Vamos pedir pra ela ligar a lareira pra você? Vai lá, mamãe pede. Alexa, liga a lareira. Tudo bem. Ela ligou. Ela tá meio retardada, mas ela ligou. Aí, viu? Ela ligou pra você. Tá frio, né? Tá bom aí? Tá bom aí? Era isso que você queria? E aí? Vai deitar aí? Vai deitar aí? Então tá bom. Manda beijo pros amigos. Que agora, amigos, ela vai ficar ali no quentinho. A Alexa ligou pra ela.